we wake, hear the birds and see the sun. Side by side our fears are done. Oh, the good times just begun. Oh, we know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for in life. Call us crazy, but things are finally right. With you and I, the future is bright. Sejam muito bem-vindos a mais um vlog que hoje começou de uma maneira diferente. Nós tivemos que ir à vila tratar de uns assuntos e acabámos por tomar um pequeno almoço por lá, no nosso sítio favorito que chama-se Bolos do Folheta. E eu filmei um pouquinho da sala para vocês e da montra e acabei por me esquecer de filmar o que é que nós pedimos. Mas eu tirei foto e vou pô-la aqui na tela para vocês poderem ver. Nós pedimos cada nossa meia de leite direta, um sumo de laranja para partilhar. Pedimos também uma torrada à folheta, que são duas fatias de pão que vêm cortadas, por isso vêm 4 pedacinhos de pão. E traz os toppings, traz 3 toppings para nós colocarmos como quisermos. Nutella, manteiga e compota. É mesmo uma torrada deliciosa. Pedimos ainda um croissant também para dividir, que é um croissant de ovo e é dos deuses. É mesmo muito bom. Isto não é sempre, mas nós de vez em quando, vamos lá tomar um pequeno almoço e gostamos muito. Agora, o Bruno já foi trabalhar, deixou-me ficar em casa e foi à vidinha dele. Tenho aqui um cabelo bastante rebelde, vocês desculpem. Mas não há muito a fazer, ele é rebelde mesmo. Este cabelo aqui nunca me cresce, não sei porquê, fica sempre assim, depois é muito rebelde. Como eu estava a dizer, ele já foi trabalhar, deixou-me ficar em casa. Entretanto, eu já andei aqui a lavar roupa, sapatos, a aproveitar que o tempo estava bom. E o que é que aconteceu? O tempo encobriu. Pois é, agora está todo encoberto, tenho ali uma máquina de roupa para estender e o tempo está assim todo encoberto. Entretanto, a campainha tocou e vieram-me entregar um cabaz de queijos da Cabra Palhais. Assim, um cabaz dos deuses que eu vou mostrar-vos agora, tudo aquilo que me entregaram. Eu estou muito agradecida, adoro queijos. O Bruno, então, Jesus, adora. Eu acho que ele só não gosta de queijo azul, mas talvez porque também nunca comeu assim muito. Nem sei se ele alguma vez experimentou. Mas de resto ele adora queijo de cabra, de ovelha, de vaca, mistura, gosta mesmo muito. E então eu vou mostrar-vos agora o que eu recebi e depois vamos fazer o almoço. Malta, estava eu aqui sossegadinha quando tocou a campainha e era uma oferta para o blog e para o canal também. Por isso eu resolvi gravar aqui um clipezinho para aparecer no nosso vlog para vocês poderem ver o que é que eu recebi. A oferta veio dos Queijos Santiago, é um grupo que tem várias marcas. No caso, eu recebi queijinhos palhais, que são queijos de cabra. Eu então recebi estes queijinhos aqui, que é queijo cremoso, é uma espécie de queijo creme, tipo Filadélfia, mas com leite de cabra. E eu já comecei logo a pensar em algumas receitas que podemos fazer com eles, como um cheesecake salgado, que deve ficar uma maravilha. Recebi também estas duas embalagens de queijos para entradas, são queijinhos que já vêm temperados. Este aqui é temperado com alho, ervas, óleo e azeite. E depois temos aqui outra versão que é com azeitonas, orégãos, óleo e azeite. Aqui é o queijo original, o queijo mais tradicional da Palhais, que são as embalagens com dois queijinhos de 100 gramas cada um. E temos o mesmo queijo, mas a versão teor de sal reduzido, também com dois queijinhos de 100 gramas. Depois temos aquele queijinho de cabra, que eu acho que quase toda a gente conhece, que é o chèvre. Temos aqui uma unidade.
Este aqui é o tradicional também, o queijo de prato, mas de 180 gramas. E para finalizar, temos aqui a metade de queijo com pimentão, ou queijo rústico com pimentão. Ele, para além de curado, tem então esta camadinha de pimentão que lhe dá um sabor característico. E pronto, foi estes os recebidos de hoje. E eu tenho que deixar aqui o meu muito obrigado aos Queijos Santiago e à Palhais pela oferta que me fizeram. Então, vamos fazer um almocinho. Hoje eu vou fazer peru. Tenho ali uns bifinhos de peru. Vou fazer peru à portuguesa com batata suada. E é assim, é algo que se prepara no instante, porque eu agora o Bruno sai ao meio-dia e pega à uma. Por isso, eu tenho que ter o almoço pronto quando for aí meio-dia e um quarto para ele poder almoçar e depois sair para trabalhar outra vez. E é algo que fica assim pronto no instantinho, é super saboroso. O peru fica muito, muito gostoso mesmo. Eu sei que há muita gente que não gosta de peru, ou que não come muitas vezes porque não gosta muito do sabor, mas eu garanto-vos que feito assim fica mesmo, mesmo delicioso. E eu vou mostrar-vos aqui no vlog. Então, eu tenho aqui o peru, eu cortei assim em pedacinhos mais pequenos. Isto é perna de peru, eu comprei em bifinhos, já desossada. E agora cortei em pedaços mais pequeninos. O tempero que eu faço é um tempero como se fosse para fazer, rojões de porco. Eu tempero com sal, com pimenta, com folha de louro, alho em pó. Podem colocar, malagueta se gostarem. E eu ponho também um pouquinho de pimentão doce para dar assim uma cor mais bonita. Uma folhinha de louro. Agora o pimentão. Assim, uma colherzinha de chá. O alho, vou usar a minha já famosa aqui no canal pasta de alho. E vou mexer, ui, vou mexer e vou repetir de sal e de pimenta, mais um bocadinho. Pronto, eu repeti de sal e de pimenta, vou mexer novamente e vou juntar um bocadinho de vinho branco. Se vocês não gostarem de usar vinho branco assim para temperar, podem colocar sumo de limão. Eu neste caso prefiro o vinho branco. Vou acrescentar um bocadinho. Sim. E é suficiente. Agora, isto ficava ainda melhor se fosse temperado ontem para cozinhar hoje. Não é o caso, porque eu queria mostrar-vos aqui no vídeo, sou sincera. Então, vai ficar aqui uns minutinhos e depois eu vou cozinhar, porque isto cozinha rápido. É mesmo um prato daqueles que vocês estão-me sempre a pedir. Refeições fáceis para o dia a dia. Este é sem dúvida uma dessas refeições. Bem, eu vou começar a cozinhar. Aqui à frente eu vou fazer as batatas suadas e no tacho de ferro vou fazer então o peru. Aqui eu já estou a aquecer o azeite, ele até está quente demais, por isso não se assustem agora com o barulho. Por acaso até nem fez, porque eu pus no mínimo. Mas pronto, como bem está quentinho, ele quente está, não estava, era como eu achava que estava, que eu pensei que ele estava aqui já a querer queimar. Pronto, misturem as batatas, eu tenho batata e cenoura, misturem assim no azeite. E agora o que é que nós vamos fazer? Vamos tapar, que é para as batatas e as cenouras cozinharem no vapor que vão largando, e é por isso que são suadas, porque elas vão suando assim no vapor. E ali atrás vamos cozinhar então o peru. Eu tenho aqui o peru, vou colocá-lo ali dentro e vou misturá-lo bem e tapar. Vou só buscar aqui o testo. Pronto, ela também está no mínimo, porque eu tive medo que estivesse tudo demasiado quente. Vou colocar então a carne, assim, vou escorrer para já a marinada e depois é que eu coloco a marinada. Então vamos lá. Pronto, esta sim já está a fazer muito barulho. Pronto, eu vou deixá-la ficar aqui para começar a cozinhar e depois vou juntar então este restinho de marinada que tenho aqui.
e vai ficar delicioso. Vou tapar e vou deixar a cozer. Bem, eu já estive ali fora a estender a roupa porque o tempo está assim, ora esconde-se, ora regressa ao sol, enfim. Entretanto, aqui a nossa carne começou a largar os sucos. Eu ia juntar o resto da marinada, mas já nem vou porque tem aqui muito líquido. E agora eu quero que isto comece a desaparecer porque o peru cozinha no instante e eu quero que desapareça. Por isso eu até acho que vou deixar ficar assim, destapado. E aqui tenho as nossas batatas suadas. Aqui a colher, elas já começam a ficar cozinhadinhas, é muito rápido, aqui as batatas uns 15, 20 minutos ficam prontas e a carne também é algo que fica pronto muito depressa e fica muito saboroso. Pronto, vou fazer uma salada enquanto isto acaba tudo de cozinhar e tá. Para a sobremesa vou fazer aqui uma salada de fruta. Eu tenho banana, que já está bem madura. É assim, eu para o dia-a-dia, eu não faço isto com pedaços muito pequenos, nem nada disso, tá? É assim mesmo, rapidex. E outra coisa é que eu não adoço a salada de fruta, pelo menos esta salada de fruta que comemos diariamente. Se for para um jantar, para uma festa, aí sim eu adoço, até faço uma calda de açúcar. Se vocês quiserem, eu um dia destes posso fazer um vídeo com a forma como eu faço salada de fruta assim de festa. Mas para o dia a dia eu não faço nada disso, é fruta ao natural. Às vezes coloco sumo de limão, principalmente se for assim no inverno, ou de laranja também. Hoje vou colocar polpa de maracujá, que eu adoro pôr polpa de maracujá na salada de fruta, fica muito, muito bom. E pronto, como eu vos disse, tem aqui banana, tem pêssego e tem maçã. E agora então vem aqui a polpinha da maracujá, assim, ó, delícia mesmo. Ai, estas maracujás são tão pequeninas. Eu gostava tanto de ter cá aqueles maracujás que há no Brasil, enormes, super recheados. Nossa, deve ser um sonho. Mas pronto, temos que nos contentar com o que temos. E agora vou só misturar. E a saladinha de fruta está pronta. Vou pôr em copinhos. Entretanto, o almoço também está a ficar. A salada de acompanhamento é mesmo só folhas verdes. E vou temperar com sal, vinagre e azeite e mais nada. E vou pôr a mesa. Malta, o nosso peru à portuguesa está pronto. Eu vou desligar. Assim. E as batatinhas suadas também estão praticamente prontas. Eu vou temperar com sal e depois vou misturar tudo e polvilhar com salsa picada. Cá estão, as batatinhas suadas estão prontas. Eu não gosto de deixar cozinhar demais, senão elas depois podem se desfazer. E o que eu faço é misturar a carne nas batatas, fica super saboroso, sim,
experimentem, vocês vão ver que isto faz-se no santinho e que toda a gente vai gostar. Vocês podem fazer com frango, com peru, em vez de ser bifinhos da perna, podem fazer com a perna em cubinhos, ainda com o osso. Podem fazer com peito, embora fique um bocadinho mais seco, mas podem. Eu gosto de finalizar com salsa picada, também pode ser coentros, azeitonas, picles, enfim. Se vocês gostarem, eu finalizo assim, muito simples, até porque isto é um almoço de semana. Vamos estar aqui com muitas criquicezinhas. E está pronto, agora é só servir e comer. E pronto, é assim, malta, ficou desta forma, como vocês veem, quase que parece carne de porco em cubinhos. A saladinha está ali, é mesmo só folhas verdes temperadas com sal, azeite e vinagre. E a saladinha de fruta nos copos. E ali, claro, a água para acompanhar. Agora o Bruno está mesmo a chegar, bota a comer que o dia ainda só vai a meio. Boa tarde, minha gente, estou de volta. Eu não gravei assim mais nada para vocês depois do almoço, porque eu estive a trabalhar no computador, amanhã é sexta-feira, é dia de sair vídeo, então o vídeo já está pronto a sair, eu estive a editar a capa, a descrição, estive também a fazer uma encomenda de café online, enfim, tive várias coisas para fazer, estava bastante calor, tenho os meus pés a transpirar. Mas o que eu estava a dizer, tive muita coisa para fazer, vocês sabem que é assim, eu sou sozinha, eu tenho que, quando é receitas, eu tenho que pensar nas receitas que eu hoje vou trazer, testá-las, quando é vlog, pronto, é algo que flui, mas se for outro tema qualquer é a mesma coisa, depois eu gravo tudo sozinha, tiro fotos, edito, faço upload, edito todas aquelas coisinhas do vídeo, capa, descrição, cards, enfim, tudo isso. Depois não tenho o blog, enfim, muita coisa para fazer hoje de tarde e eu tive a resolver esses assuntos. Mas não queria fechar este vlog sem vos mostrar umas comprinhas que eu fiz cá para casa. Fui a uma loja dos chineses e fiz umas comprinhas de organização e vou então mostrar-vos tudo. Posso começar aqui por estas cestinhas, isto não é dos chineses. Vocês viram o meu último vídeo de compras do Lidl, estas cestinhas aparecem lá. Eu comprei-as no Lidl e agora não vos sei dizer quanto é que custaram, mas eu ainda tenho ali a conta e vou pôr em legenda aqui para vocês verem. Mas pronto, elas são 3 e lá está, se vocês viram então o vídeo, eu disse lá que são para organizar umas coisas na minha casa de banho e é verdade, é para pôr lá. Vamos lá ver como é que vai ficar, eu acho que vai ficar bem, elas são giras e vai ficar tudo mais organizadinho. Agora sim, dos chineses, eu quero organizar o meu frigorífico todo e então eu ando a investir em organizadores. Eu comprei, na verdade eu fui a 2 lojas chinesas, fui a uma aqui na Póvoa e fui a outra em Barcelos, a de Barcelos até foi a primeira. E foi onde eu comprei estes dois. Comprei estes dois organizadores. Eu acho que eles são bem práticos para o frigorífico. Eu já tenho um parecido. De tamanho diferente, mas tenho um. E então quis investir em mais para organizar bem o frigorífico. Vocês provavelmente não vão conseguir ver. Mas eu vou-vos dizer que cada um destes organizadores custou 3,95€. Eles não são muito baratos, mas deixam um frigorífico impecável. E é mesmo isso que eu estou à procura e por isso que estou a fazer o investimento. Comprei então 2 daquele tamanho. Depois trouxe 2 destes. Eu ainda não sei muito bem o que é que eu vou utilizar no frigorífico, porque eu não fiz grandes medidas. Fui comprando só, até porque aquilo que me sobrar vai ser depois para organizar os armários da cozinha, por isso também não me importei muito. Estes aqui é para pôr frascos pequeninos, para pôr, por exemplo, aqueles iogurtes de beber aqui direitinhos. E então são 2. Custou 1,95€ cada um. E estes também são da loja dos chineses em Barcelos, que é a Bela Prenda, que eu comprei lá. De lá também veio este aqui
Sim, é quase igual ao que eu tenho no frigorífico. A largura é a mesma, só que este ainda é mais comprido do que o que eu tenho. Este ocupa-me mesmo a prateleira toda. Fica impecável. Eu não sei todos assim, mas eles já só tinham este. Por isso, pronto, trouxe. Ele até foi mais barato do que os outros. Custou 3,45 euros. Vocês estão a ver que eu estou a fazer um investimento bem grande, mas eu quero muito organizar o meu frigorífico. Vai ser um vídeo que vai sair aqui no canal quando eu o fizer. Também da Bela Prenda, para terminar, eu trouxe este. Como é que eu ia dizer? Este é de pôr molhos, que é para eu colocar massa de panquecas. Isso é mais fácil de depois espalhá-la. Vou fazer aquelas panquecas mini. Quero muito experimentar. E então comprei este tubinho. Custou 85 cêntimos, foi barato. E a menina da loja, tinha lá umas coisinhas para nós escolhermos uma oferta. E eu escolhi este porta-moedas para pôr na minha carteira com as moedinhas. Eu já o ia pôr, não pus para vos mostrar. Pronto, foi tudo então da loja de chineses Bela Prenda em Barcelos. Isto não é publicidade, malta, ok? Eu tive que pagar tudo. A mim ninguém me dá nada. No outro dia fui a uma na Póvoa que fica ao lado do Pingo Doce, não sei dizer o nome, e eu comprei estes sprays para fazer as minhas misturinhas de limpeza. Os meus avariaram todos, um de cada vez foram avariando, as molinhas dentro partiram e isto deixou de funcionar. Então eu comprei estes dois maiores, custou 1,75 € cada um. Trouxe assim de cores diferentes para. Eu vou escrever que mistura é que tem, mas mesmo assim para saber. De cor diferente também fica mais bonito. E trouxe este mais pequenino, a 1,5 € que vai ser para fazer uma mistura para borrifar nos cortinados, nos lençóis, quando for fazer a cama. É uma coisa que eu já fiz aqui há uns anos atrás e gostava muito. Todos os dias eu ia fazer a cama e folheava os lençóis com este cheirinho. Mas deixei de fazer e agora vou voltar e vou mostrar-vos aqui no canal, não se preocupem. Mas pronto, está aqui, custou 1,5 € este e 1,75 € cada um destes grandes. Pronto, ainda de lá e para o meu frigorífico trouxe dois organizadores de ovos, também em acrílico, isto é tudo acrílico. E estes tinham, foi mesmo caros, estes foram mesmo, mesmo caros. Ainda tive para trazer uns de plástico. Mas só tinha para 8 ovos, acho que era, e outros para 10, e estes é para 14. Eu não percebo muito bem o porquê, mas pronto. Isto é empilhável, ok? Eles têm uma tampinha e dá para pôr um em cima do outro, assim. Mas foi bastante caro. Custou quase 5 € cada uma, 4,45 €. Eu achei isto um bocadinho carote. Mas acho que vai valer a pena no final, o frigorífico vai ficar todo organizadinho, vai ficar bem, bem giro. E pronto, pessoal, de compras para a casa foi só isto que eu fiz. Ainda passei numa lojinha que é a loja Bem Guiados em Vila do Conde e comprei duas peças de roupa para mim. E vou mostrar-vos, já que estamos aqui e estamos, vou mostrar-vos. Eu trouxe um vestido, ele é comprido, mas eu vou cortá-lo. Porque eu com 1,55 m e uns bons quilos a mais, acho que um vestido comprido não me fica lá muito bem. Então eu vou cortá-lo, mas eu gostei muito dele, porque ele é assim de decote em bico, atrás e à frente, e é um tecido super fresquinho, e gostei ainda mais do preço, custou 7 € só. E veio para casa então comigo. E depois trouxe uma camisola, esta. Ó. 5 € que ela custou, super baratinha. E eu trouxe-a, também achei bem fresquinha e bem leve. Mas pronto, nem sequer era o intuito agora do vídeo estar a mostrar-vos roupa, era mesmo só as compras para casa. Mas já que estamos, assim também ficaram a ver tudo. Malta, foi isto por hoje. Vou encerrar aqui o vlog, vou acabar de fazer umas coisinhas que tenho ali. E depois o Bruno, entretanto, está a chegar e vamos encerrar o nosso dia ali no terraço com uma bebida bem fresquinha. Eu espero que vocês tenham gostado deste vídeo.
que me deixem um likezinho, subscrevam o canal se são novos por cá. Nós temos 3 vídeos por semana, às segundas, quartas e sextas, e eu espero que vocês estejam aí desse lado. Fiquem bem, um beijinho muito grande e até ao próximo vídeo. Tchau!